Olá, Nina e sejam bem-vindos a mais um vídeo do Tô Organizas. Esse é o último episódio da reforma do meu quarto e sejam bem-vindos ao tour. A principal mudança aqui do meu quarto foi o local da cama. A cama antes ficava nessa parede de cá e com a reforma ela veio para cá, onde antigamente era a porta para sacada. A porta para a sacada foi retirada, nós abrimos esse espaço. A parede lá daquele canto também foi retirada e a cama ficou onde antigamente era o meio do quarto. Essa cama também é maior. Então antes eu tinha uma cama queen que já era boa, mas agora é uma cama king que é enorme, muito gostosa. Todos esses móveis aqui, tanto o colchão quanto a cabeceira, a poltroninha do meu quarto, são da Atrativa Shop e a roupa de cama que ficou muito linda eu escolhi uma roupa de cama neutra toda lá da camicado tanto a colcha quanto a saia da cama o um lençol toda da camicado a almofada ali no meio foi uma almofada que eu fiz em uma, um dos episódios da forma que deu um toquezinho de verde um toque artesanal que eu também gostei muito aqui nesse canto é, nós precisávamos de uma mesa de cabeceira, esse é o lado do Gil, e, só que a parede estava na diagonal, então eu mandei fazer sob medida. O um marceneiro fez para mim do jeito que eu queria. Ela ficou uma mesa triangular. Eu escolhi a cor da madeira, mais ou menos como a cor do meu piso, que é bem discreta. Escolhi também um puxador na cor de cobre, que é a mesma cor da luminária que eu fiz, então para conversar um pouquinho com a luminária. Sobre essa mesinha, nós colocamos a luminária de cimento. Que o Gil adora e ela ficou realmente super charmosa. Ali ainda falta alguma coisinha, um detalhe de decoração, mas o quarto está finalizado. Só que eu considero que a decoração nunca está 100% finalizada. Nós vamos viajando, encontrando objetos que nós gostamos e assim cada vez mais o quarto vai ficando com a nossa cara e com mais personalidade. Vindo para essa parede de cá. Eu também fiz um móvel sob medida aqui ele é como se fosse um nicho suspenso. Eu quis suspenso para poder facilitar a limpeza, então embaixo vai ficar fácil de limpar. Ficou com duas gavetas, e são gavetas que complementam ali o armário do Gil. E uma das mudanças que eu falei para vocês já lá no primeiro vídeo do tour do antes do quarto e fui contando durante a websérie é que nós, em vez de colocar uma TV grande, nós colocamos um projetor. E esse projetor, ele precisa estar tá afastado da parede. Só que eu não queria um móvel tão grande. Então, é, o marceneiro fez do jeito que nós pedimos, com essa prancheta móvel aqui. Então, quando não está usando, ela fica assim, e quando está usando, ela vem um pouquinho para frente. E aí nós ligamos esse projetor que vai fazer com que tenha a imagem da TV aqui na parede. Agora não vai aparecer porque está muita luz no quarto, está com a softbox ligada, mas fechando a cortina e apagando as luzes, fica muito bom. Nós adoramos. Thank you. Sobre esse esse balcão, eu coloquei alguns enfeites que me trazem assim memórias afetivas. Por exemplo, eu e o Gil, que é o nosso quarto, acho que tinha que ter a nossa foto, esse porta-retrato eu ganhei do meu irmão. Aqui esse vasinho eu fiz para vocês em um dos vídeos aqui da websérie da reforma do quarto. Aqui esse aromatizador de ambiente, eu ganhei da Estela, que é uma pessoa que acompanha o canal. Uma vez ela veio com o marido aqui para Curitiba, pediu para se encontrar comigo, nós nos conhecemos agora, eu considero ela uma amiga. Estela, muito obrigada. O presente que você me deu tá aqui no meu quarto. Vindo para cá, nós temos o armário do Gil. Então aqui é um espaço de mais ou menos um metro quadrado que nós colocamos armados, ficou como se fosse um armário de três portas e já há muitos anos eu queria fazer essa porta aqui para fechar e só agora deu certo de fazer. Eu escolhi fazer vidro porque lá atrás tem iluminação, então quando o quarto está todo escuro, aqui fica uma luz assim bem gostosa, bem discreta, que não interfere no projetor, então ficou muito bom. Aqui ele pode entrar então, para escolher as roupas e essa parede verde que eu considero a estrela do quarto. Eu resolvi fazer por dois motivos. Primeiro, que eu queria dividir um pouco essa parede. Essa parede ficou uma parede de mais de 6 metros, uma parede bem comprida, e eu queria quebrar essa sensação de parede tão comprida. E o outro motivo é porque eu queria delimitar esse espaço aqui como uma área de closet então, ele pode, o Gil pode tirar o sapato aqui, sentar nessa poltroninha. Então, esse cantinho aqui é como se fosse um cantinho de vestir dele. Pra cá eu escolhi um papel de parede que eu não sei se no vídeo dá pra ver tão bem pela iluminação, mas pessoalmente ele é muito lindo. Ele é todo riscadinho, então ele continua sendo uma parede branca, mas é uma parede com textura tanto a textura física ali do papel, quanto a textura visual das listras que ficou muito bonito. Aqui, entre uma coisa e outra, tem a luminária de cobre que foi uma das coisas que eu mais amei ter feito até hoje. Ela ficou muito linda mesmo. Uma coisa que eu quero contar para vocês é que logo que eu fiz, é, eu não passei o verniz, então ela começou a oxidar um pouco e tinha que ficar limpando. Aí eu limpei, passei um spray multiuso incolor. Aqueles sprays de lata, então eu comprei um incolor, passei e ela não oxidou mais. Então, quem for fazer alguma coisa com cobre, fica a dica. Quando estiver bem limpinho o cobre, dá para passar um spray incolor. Aqui os quadros. Esses quadros eu queria que tivessem uma pegada urbana, porque agora nós teremos um outro Quarto, né? Da Casa da Praia, que aliás já tem o vídeo do Tour da Casa da Praia antes da reforma para vocês conferirem. Tem o Instagram também, Casa da Praia, para vocês poderem acompanhar. E eu queria aqui para esse quarto uma pegada urbana geométrica. E esses, essas imagens aqui são de um aeroporto que também traz essa, essa coisa de viagem que eu e o Gil somos muito apaixonados. Então, ele casou bem com esse espaço, eu gostei muito vindo para cá eu tenho a minha mesinha lateral que nós fizemos também eu estava em busca de uma mesinha lateral que fosse alta porque a cama é bem alta e pequena estava difícil de encontrar e aí eu pensei por que não fazer o pé da luminária de cobre ficou muito bonito. Eu já fiz uns vasos assim, com esse compensado colado um no outro. E resolvi fazer da mesma forma, acabei usando a mesma cor de tinta da parede. Achei que ficou bem charmoso e bem funcional. Aqui eu queria colocar também uma luminária pendente. Acabei não colocando, porque a iluminação que nós colocamos onde antigamente era o cortineiro ficou muito boa. E eu achei que seria desnecessário, ficaria luz demais, não teria necessidade vindo para cá, eu vou contar para vocês que o meu, esse quarto tá 90% reformado. 90, 90 amor, 95% reformado. Esse cantinho aqui de trás ainda faltaram algumas coisas. Aqui vão algumas prateleiras que vão esconder essa parte de trás da cama. Isso foi o que atrasou o tour, que eu iria publicar esse tour já semana passada. E aí, como ainda não ficou pronto, eu resolvi gravar o tour para vocês. E depois, vocês estão me pedindo muito um tour da casa atualizado. Então, quando eu fizer esse tour da casa atualizado, esse aqui já vai estar pronto e eu mostro para vocês. Outra coisa também é que ficou faltando para mim um armário de cobertas. Só que eu não consegui me resolver se quer um baú... Se quer um armário, mas provavelmente será nesse canto aqui. então eu resolvi pensar com bastante calma para não me arrepender depois porque eu não pretendo reformar esse quarto tão cedo novamente. E agora vou mostrar para vocês o antes e o depois do quarto. Então, gostaram do Quarto Novo? Me contem aqui nos comentários que eu quero saber. Eu e o Gil curtimos muito essa reforma, adoramos o resultado, estamos curtindo demais esse quarto novo. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero também que vocês me acompanhem na nova websérie da Casa de Praia, que já está sendo gravada, já tem vídeo no canal. E muito obrigado por vocês terem assistido. Um grande beijo e até o próximo vídeo!